cena. Deixa os moleques batendo. Na batalha do fim, tá no meu bruxite. E a do verdade é xingando. Batalha até a gente. Se não gostar de compromisso, quem já tá no seu sentido. Para não é de ninguém. Até chamar a gente. Já tem duas opções. Ou aqui, a missão de trabalho, pegar. Vou seguir a Avenida Meriti. Eu prefiro a Avenida Meriti, que aqui. É, tá sendo inferno. Tá um inferno. Ontem um colega seu achou que era mais rápido aqui pela Vicente da Rádio. Escolhendo o carro todo. Muito buraco. Até ficar bom, ainda vai ficar muito ruim, né? Pois é. Pode ser que fique bom, mas até ficar. Não, eu acho que vai ficar. Tem um trecho ali da Avenida Brás Pina, depois da Praça do Carro, que tá prontinho, um pedaço pequeno, uns 50 metros, pelo lado direito. Se ficar tudo assim, vai ficar bem. De pino pra lá, né? Hein? Pra lá ou pra cá? Pra cá. Pra cá. Pra Jerim. Thank you.
eu aqui, mano. Pô. O quê? Olha a mãe aqui. Ah, sim. Tu entendeu o que eu falei, mano? Aí que ela pegou. Vou ver ela de novo, né, mano? Deve ver.